Galera, vamos falar um pouquinho aqui para vocês. Nós estávamos desligado o áudio. Aqui nós estamos no centro de Feira de Santana, a cidade de trabalho.
Feira de Santana. Galera do Brasil, galera do planeta. Hoje em dia nós estamos... A internet está no mundo inteiro. Nossos vídeos estão sendo vistos não só no Brasil, como em outros países. Estados Unidos, França, Portugal. Então, hoje a internet ela é internacional. Então, nós fazemos aqui, pode refletir. Pode refletir na vida de muitas pessoas. Brasileiros que estão em outros países. Também ouve o nosso som e vê as nossas imagens aqui. Galera, hoje o trânsito está muito intenso aqui nessa cidade, mas dá para vocês terem uma ideia aí de como é que está a Feira de Santana. Feira de Santana na cidade de trabalho. Então, galera, dá like nesse vídeo, inscreve no canal, compartilha para que possamos continuar nosso trabalho. Agradeço a todos, um abraço a todos e tchau!